Certo, certo, entendido, capitão. Fechou, então. Ó, que eu vou, vamos fazer diferente hoje. A gente tem que fazer sorteio. Vamos decidir o que, que cada um vai querer fazer? Tá. Então, eu posso decidir o que, que eu vou fazer? Pode, decide aí, Cássio. O que, que tu tá afim? Vou ir lá comer e dormir e já volto. Oh! Não, Cássio! Toma. Não. Não. Nossa. Não! Que isso? Isso não valeu, eu estou devastado depois que ele é tão azarado, mas tão azarado que ele tirou uma chance em 1 milhão, aí cai logo aqui, não podia, logo adiante. Ai, meu Deus, eu tô passando mal. Tem alguém tocando na porta. Ai, meu Deus, quem que é? Quem que é? Se for o Robson, velho. Meu Deus do céu. Calma aí, calma aí. Onde você... Meu... Oxi, Robson! Me chamaram. Oi, Cripazinho! E aí, amigão? O que você tá fazendo aqui, meu? É, eu vim trazer a sua cadeira que você pediu, né? Sou carpinteiro, esqueceu? Achei boa mesmo, hein? Essa é de qualidade. Essa é boa, essa é boa. Dá pra chegar. Não, mas essa é melhor, essa é melhor. Muito bom, muito bom. Também querem cadeira? Eu quero uma. Você fez ela anti-explosão que eu pedi, anti-explosão? Mas é claro, né? Ai. Alô, é o Robson. Robson, me devolve meu celular, mano. Robson, você quer ser minha secretária? Quero. Eu acho que eu vou demitir a minha secretária. É, eu tô sem fazer cadeira mesmo. Muito bom, muito bom. Parabéns, você acabou de ir. Você é meu secretário agora. Obrigado. Deixa eu entender. Pera aí, deixa meu. A casa é muito meu louca. Não era uma casa não, eles fizeram uma casa. Mano, o que era aquilo assim? Era uma casa, lógico que era uma casa. Muito bom, era um bolo, gente. Que? Que? Era pra ser um bolo. Ah, eu... Um óculos. Viu? No final das contas deu certo. Deu, que nem a... Estragou tudo. Transformaram meu bolo numa casa. Sobe, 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 sobe. Agora silêncio, não. Tá bom. Fica quieto. Tô quieto. Vamos ver o que, que ele fica escutando enquanto ele joga? Vamos, vai. Mas ele não deixa nenhuma música tocando? Ah, então, que chato. Amor, né? Por favor, não desligue o telefone. Eu sou sua mulher. Nossa, essas músicas que ele escuta enquanto eu jogo forró? Acerta um forrozinho. Ele não tem muita cara de quem ouve forró, mas tudo bem. Tá, vai, vamos quebrar eu a treta. Eu sou sua mulher. Eu tô tentando achar um bloco pra construir minha casa, só que tá difícil, mano. Tipo, eu não sei qual bloco que eu posso usar. Até agora eu só fiz um buraco. Eu mesma. Amanhã... Não, não foi você não, foi eu, sua doida. É, eu tô brincando. Ai, velho. Como é que é a risada? Não sei, não tava entendendo, não foi eu. A risada do bebê não é tudo pra mim. É tipo... Não. Ai, mano, não tem como. É assim. Ai. Ele não pode me acusar. Eu vou chamar o meu advogado. Vai rápido, Kes, vai. Vou pular, vai. Vou pular e vou... Ai, vai, tá furado. Esse bloco tá furado. Ai, eu não sei o que que eu faço. É, então, é bem complicadinho isso, né, na real, se for pensar, porque, é assim, as redes sociais, cada uma tem seu estilo, né, cada uma tem o jeito que as pessoas postam as coisas. Eu posso então... fazer do Internet Explorer? Não? Aquelas, né, bem, tipo, incisivas, assim, não, tu não vai fazer do Internet Explorer. Não, Cassi, porque vai ficar muito ruim. Não posso fazer nada também? Aquelas, eu falei pra ele não fazer uma coisa, porque a gente já definiu o título do vídeo. E ele vai ficar bravo comigo ainda. Pelo amor de Deus. Será que é de ser afrontoso? Você larga de ser afrontoso? Caraca! Brincadeira, eu não brigo com baixinhos. Ei! Ah, não. Aí não. Você tocou na ferida da multi. Ei! Na ferida da multi? Que chato.
aconteceu? O que aconteceu? Rafa? Onde é que ela tá? Foi com um balanço. Mano, tem! Mano, ela voou, ela saiu voando muito alto. Ai. Não ia fazer, não. Ah, sai! Ô, Monte, para com isso! A Monte transportou pra mim e ainda me bateu. Não tem nem vergonha da cara. História, né? Meu Deus! Calma, falha técnica, galera. Não, não é uma falha técnica. Não, não é uma falha técnica. Isso é uma falha técnica. Tira rápido. Gente, tá atirando, tá largando tudo aqui, velho. Que atirei. Galera, não dá, não dá, não dá. Não dá, não dá. Galera, acabou o mundo, não tem como mais. Já era tudo. Não vai conseguir, infelizmente. Aí, saiu. Ah, mano, meu Minecraft KR, velho. Eu vou pedir o Naila pra fazer a vozinha, hein, Mude? Não, pede pra fazer a vozinha, não. Não, a vozinha me irrita. Quando o Naila resolve, mimimi. Só eu posso fazer mimimi nessa calma aqui. Só eu posso fazer mimimi. Ai, o Naila fazendo mimimi é muito engraçado, velho. Naila, faz o mimimi, vai. Mano, é muito bom, não dá. Ai, mimimi. Tudo bom. Eu tenho um recado pra dar antes de começar. Sim? Olha só. Oi, pessoal, Caizinho disponível, tá indo embora. Eu sou o último, eu sou o último. Tá bom, não, vai. Não, você é agora, Caí, eu sempre escolho. Eu que nunca que é sou isso aqui, fazendo na tua mão? Isso aqui é uma mala. Do nada, olha essa malinha na mão dele. Eu nunca tinha visto essa malinha. Putinha, que eu sou um executivo, você não sabe disso, não. Ai, que bonito, meu! Do nada, uma mala na mão dele, um homem de negócio. Mas eu sou um homem de negócio. Você quer fazer um negócio comigo? Eu troco um diamante pelo seu óculos. Tá bom. Obrigado. Oh, ele roubou o bagulho. Tá bom. Então, quem faz isso? Comenta aí, youtuber, que faz isso. Eu não sei. Bum. Que é isso, gente? Gente, eu acho que não faz assim, não. Agora, tem YouTube que faz isso, exagerou um pouquinho. Tem YouTube que faz isso mesmo. Vou ser sincero com você, tô com medo. Eu acho que é a Multi que faz isso, tá querendo botar a culpa nos outros. Eu tô zoando isso. É que eu escrevo, é tudo pau.